Está rolando o maior sorteio da história do canal. O sorteio mensal do mês de abril está avaliado em mais de R$93 mil. Ele conta com uma M4A4 HAL Minimal Wear e mais 14 facas Doppler, Butterfly, Karambit, M9, Talon e muito mais. E para participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom CALVO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Sorteiozinho para vocês aqui agora à toa. 3, 2, 1, foi. Depósito na conta de vocês. Hoje tem sorteio dos bits. Amanhã é o sorteio mensal dos bits, inclusive. Amanhã é mensal, hein, clã? Amanhã eu não sei se a live vai ser antes ou depois do Major. Eu acho que eu vou fazer a live antes do Major, viu, clã? Acho eu que eu vou fazer a live amanhã antes do Major. Porque o Major, a final do Major começa às 8. Eu não sei como é que eu vou fazer ainda. Ainda tô vendo. Rafa Retori. Vamos depositar aqui pra ele, usando, é claro, o cupom CALVO, que dá 30% de bônus. Mano, hoje eu vou ser mais graúdo no depósito. Vou depositar $150 pra gente tentar buscar um profitzinho legal. $150. Vamos lá, clã. $195. Mano, eu vou tentar fazer um conteúdo diferente. Vou tentar buscar pra ele uma Kukri. Mano, pode ser uma Kukri Forest de Pet. $7.50. Gostei. 1,4% paga? Nossa senhora. Vamos ver se paga, né? Empurra! csgo.net, cupom CALVO. Ó, temos mais uma tentativa grátis. Lá se vai nossa tentativa grátis. Pronto, agora entramos no saldo real. O bônus já foi... Nossa senhora. Foi totalmente de Vasco da Gama. A partir de agora é no depósito de 150 que fizemos pra ele. Mano, podia pagar. Ah, que é isso? Que é isso? Que é isso? Que beitada! Deu que ia, mas não foi. Deu que ia, mas não foi. Que isso? Bait safado. Mano. Tá, a gente tem mais 11 tentativas. Será que a Kukri não vem, clã? Tá, a gente foi numa faca mais cara, né? Tipo, a gente aqui, se vier ela, a gente vai ter um lucro de 200 fucking dólares. Pedido humilde, pô. Pedido humilde. Eu não tô pedindo butterfly, eu tô pedindo... Ah! É só pedir que ela vem. Toma, meu querido, a sua Kukri. Kukri Knife Forestry de Pet, $360. Depositamos 150 para ele, usando, é claro, o maior, o melhor cupom CALVO, que te dá 30% de bônus no depósito. Mano, e aqui ainda pega a visão do que eu vou fazer, irmão. Pega a visão. Take the Vision. É o quê? Oh my God! Aqui não era para ter pago. Mas tá bom. Mais 9 dólares aí para ele. Não era para ter. Aqui era Skip Head. 20. Legal. Agora, clã, a gente vai tentar ganhar pra ele uma luva na Chip Gloves Mini. De 5 em 5 a gente tem mais ou menos... Eu nem vi quantas tentativas. Não, agora eu não sei fazer o cálculo de cabeça. Agora, seria legal se viesse uma luvinha também. Seria legal se viesse uma luvinha também. Isso é cupom CALVO, irmão. Isso é cupom CALVO. Esquece. Esquece. Mano, vocês viram o inscrito? Vocês viram o inscrito que fez um profit, tipo, absurdo hoje? Eu postei no Instagram. Vocês chegaram a ver? Mano, o menino disse ter depositado...
Diz não, que ele provou, né? Ele fez vídeos, ele provando. Ele depositou $50, $52 e pegou $4,000 em skin. $4,000. Vou mostrar pra vocês. $4,000. Ele depositou R$250 e pegou R$20,000 em skin. Eu achava que era R$2,000. Só que aí, tipo, ele me corrigiu. Foi até engraçado, que quando eu respondi ele, eu tinha acabado de acordar. Aí eu falei, caralho, você fez 50 virar 2 mil. Aí ele falou, não, Saulo, foi muito mais. Eu falei, o quê? Vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Salve, Saulinho. Olha o Guiné, ele tá aí na live. Olha o Guiné aí na live. O Guiné tá aí na live, foi ele que fez esse profit monstruoso, clã. Ele depositou $50 e ganhou mais de R$20,000. É, aqui não deu pra ganhar a luvinha não, clã. Mas depositamos pro inscrito aqui $150 e ganhamos uma cucre de $350. Tá no Discord? Ah, então é mais fácil ainda de eu mostrar pra galera. Ao invés de eu abrir o Instagram aqui, dá pra eu mostrar pelo Discord. Vamos ver se não vem alguma paradinha aqui pra nós dar um tiro numa luva. Nossa. Ah, vai ter um tirinho até que ok na luva, hein? Tei. Mas tá ótimo, tá legal. Foi mais de $200 de lucro aqui pra ele. Feliz demais, Saulo. É cupom calvo. $55 virou 4.953. Ele depositou aqui, ó, 10 com mais 12 com mais 37. E 50. M9 Case Hardened, Butterfly Case Hardened, Karambit Case Hardened, P90 Zimov e AK Zimov. Cê é louco. Não, vou mostrar aqui no Instagram como é que foi a conversa dele comigo. Eu achando que tinha sido $2,000, só que pelo que ele falou foi muito mais, pô. $59. $59. Virou uma Flip Knives. 184, ainda tenho 19 e Butterfly de 7.000 e Karambit de 8.000. Chama no Profit. Aí eu falei, caralho, tipo, virou mais de $2,000. Falei, porra, forrou demais, absurdo. Só que eu não tinha entendido que ele tinha ganhado mais uma depois do que ele já tinha mandado. Aí depois ele respondeu, deu muito mais. Eu falei que era $2,000, ele respondeu, deu muito mais, deu muito bom. $50 virou $4,950. 50 vezes 10, 500. Quase 10 vezes, quase 100 vezes, quase 100 vezes. Ele fez tipo R$250 virar R$25,000. Mano, insano, parabéns, meu querido. CSGO.net, cupom calvo, chama no Profit.